Fala rapaziada, estou aqui novamente no Mundo Elétrico, rapaziada, para mostrar para vocês os valores e os preços das escutas elétricas, rapaziada. E quem caiu de paraquedas, rapaziada, dá o like, se inscreve no canal, rapaziada. E aqui estou nessa rua aqui, rapaziada, Barão de Ladares 641, rapaziada, do lado do Shopping Busca, rapaziada. E vamos lá, rapaziada, mostrar os valores das escutas elétricas para vocês. Então é isso aí, rapaziada, eu estou aqui no Mundo Elétrico para mostrar para vocês os valores das escutas elétricas, rapaziada. E hoje eu tô vendo, rapaziada, que chegou um modelo novo, rapaziada. Vamos começar por essa aqui que é bonita aqui, ó. Aí tá o valor, rapaziada, aí, ó. 1000 watts, 60 volts, 20 amperes, 70 km por carro, 150 km. E aí, rapaziada, ó. Tem essa outra aqui da Bolin, rapaziada. Essa marca é conhecida, hein? Tá aí o valor, rapaziada, ó. Bonita também, ó. Tanto ela quanto a verde. Rapaziada, olha essa azul, rapaziada, ó. Chamativa, hein? R$70 km por carro, 150 kg, rapaziada. 1000 watts. Rapaziada, tô tendo um pouquinho de dificuldade pra mostrar pra vocês, rapaziada, porque ela tá muito em cima da outra, rapaziada. Olha essa daqui também, ó, da Cavaleta essa aí, rapaziada, ó. E essa aqui, rapaziada, é linda demais, esse aula aqui, ó, da minha, rapaziada. Essa daqui é um rosé, o sabão rosa. Aí, rapaziada, ó, 6.000, rapaziada, ó. É mais barato do que da outra vez que eu comprei. Eu paguei 6.600 na minha, essa de Elite, tem baú tudo, rapaziada. Aí, rapaziada, ó. Para as mulheres levar o filho na escola, rapaziada, ó, trazer ou ir trabalhar, 40 km por carro, 150 kg, rapaziada. As rodas dela tá bonita, rapaziada, ó. Olha essa, rapaziada, feminina aí, ó. Mostrar para os pessoal aí. Teve um que comentou que queria ver a parte feminina, eu vou mostrar também, rapaziada. 5.880, rapaziada, bateria de Elite 1000 watts, 120 kg aguenta. Rapaziada, essa daqui também é bonitinha, ó. Pra quem quer um preço mais em contra, essa aqui é boa. Tem um cestinho na frente, porta-copo. Tem esse grida aqui, rapaziada, ó, de boia. E aqui tem, rapaziada, ó, 4.560 essa daqui, ó, 650 watts, rapaziada. Bonitinha. Tem essa bikezinha aqui, rapaziada, olha que coisa mais linda. 5.400, 500 watts, rapaziada, 35 km por hora, 150 kg, rapaziada. Ela aguenta 60 km por carga, né? Ajudando a pedalar, né? Conforme você vai pedalando, dura mais km por carga. E é bonitinha, rapaziada. O acelerador dela é aqui, ó. Tem o triciclo, né, pra vocês que é de idade, que é um triciclo pra facilitar a vida, tem cesto na frente. Aí, rapaziada, 7.920 aí só, 1000 watts, 48 volts, 20 amperes de bateria, velocidade 30 km por hora, 45 a 60 de carga. Essa prata também tá chamativa, hein? Né, rapaziada? Bonitinha. Tá aí, rapaziada, 6.900, rapaziada, 150 kg aí, 65 por carga, 1000 watts. Será que ela é de chumbo, rapaziada? Deixa eu ver aqui. É, rapaziada, bateria de lítio, rapaziada, ó. 6.900 aqui, rapaziada, ó. Tem mais, rapaziada. Isso aqui, rapaziada, parece uma moto mesmo, da Bolin. Parece uma moto. 8.280, 1000 watts, 70 km por carga, rapaziada. Essa daqui é boa, rapaziada. Pra vocês que vai pra campo bastante longe, a distância, pra ir trabalhar, dá pra ir de boa. Chegou essa outra bonitinha aqui, ó. Aí, rapaziada, banquinho marrom, 6.720, rapaziada. Essa aqui, ó, 1000 watts, bateria de lítio, rapaziada, ó. Bem bonitinha. Pode ver que ela tipo reflete um platinado, tipo o arco-íris misturado a cor, rapaziada. Um baú.
É, rapaziada, tem essa aqui, rapaziada. Eu testei essa daqui, tem muita força. Ela aguenta 180 kg, 5.520, aliás. 1000 watts bateria de lítio. 45 a 60 por carga essa aqui, ó. Já testei, tem muita força, rapaziada. E freio a disco, ó. Tem essa roxinha aqui, ó. Aí, rapaziada. 5.160. Da Zub X3, bateria de chumbo, 1000 watts. Quantos quilos ela aguenta, rapaziada? Não fala, rapaziada, mas tá aí, ó. Chegou vários modelos, rapaziada. Tem essas daqui, rapaziada. 7.800. Tem várias cores, você vai escolher as que tem aí. Olha essa branca, rapaziada, ó. Linda demais, mano. Bateria de elite 1000 watts, rapaziada, ó, 50 km. É a Zub. Quando eu vim aqui, rapaziada, não tinha tanta moto bonita. Agora tá tendo, né, rapaziada? Depois que eu comprei a minha, saiu mais bonita pelo mesmo preço. Olha essa aqui, ó. G5. Bem robusta. Elite 1000 watts, 32 km. 150 kg ela aguenta. Capacidade, olha aí, rapaziada, ó. Tem umas que vem com baú, olha essa, rapaziada. Ela é tipo um cinzento com roxo. Conforme você vai virando ela pros lados, ela vai refletindo, rapaziada, ó. E tá o valor, ó. 6.240. Alto propelido, 45 a 75 por carga, rapaziada, ó. Olha essa daqui, rapaziada, diferenciada pra quem gosta de uma cor mais chamativa, forte, com baú lá, ó. Aqui tá o preço dela. A Zub também, 1000 watts, 6.700. Essa daqui também tá linda, hein, rapaziada. Ó, apoiozinho de encosto de banco. Freio a disco, né, rapaziada, ó. Farolzão bonito. Vamos ver o valor dela, rapaziada. 1000 watts, 60 km por carga, rapaziada. É a Fênix, 6.360, rapaziada. Tem essa daqui, rapaziada, ó, pra quem quer uma mais em conta, o valor. É essa de 4.800, rapaziada. 1000 watts. Velocidade máxima de 32, a autonomia 45 por carga, rapaziada. E aqui que quem gosta daquela lambretinha dos anos antigos, rapaziada, retrô. Você que ama aquelas lambretinhas, só que tá sem preço, rapaziada. Olha essa, rapaziada, estilo esportivo essa daqui, ó. Não, encostezinho lá atrás, ó. Olha a frente dela. Olha o valor. 6.590, rapaziada, essa daqui, ó. Moto da Hitway. Motor de 1000 watts, 70 volts, 23 amperes de bateria de chumbo, rapaziada. 70 km por carga. É de chumbo, rapaziada. É como vocês sabem, né? Tem menos tempo de vida a bateria, mas é boa também, rapaziada. Olha essa daqui, ó. 7.560, rapaziada, ó. Aí tem essa estilo esportiva também, ó. Aí aqui, ó, a frente dela. Aqui tá o valor. Tá um pouquinho uma fita no meio ali, mas dá pra entender algumas características. Essa daqui também tá bonita, rapaziada, ó. Repara nesse pneuzão aqui, ó. Freio a disco. É, rapaziada, ó. Mundo elétrico, rapaziada. Preço atualizado pra vocês aí. 8.880, essa aqui 1000 watts, bateria de lítio, né? E a bateria é boa, rapaziada. Aí essas verdinhas aqui, ó, vem com baú, já mostrei no vídeo, né? Aí, rapaziada. Essa daqui, rapaziada, precisa de CNH, né? Porque essa daqui é 120 km por carga, tem duas baterias, né? Bem robusta, só que tá sem preço. Essa aqui é a cavaleta, rapaziada, ó. Bonita, né? 7.740. Isso aí, rapaziada, ó. Tem essa daqui pra quem gosta desses estilos assim, ó, retrô. Rapaziada, ó. E rapaziada, ó, tá cheio de scooter elétrico. Essa verde chamou minha atenção, ó. Só que tá sem preço, felizmente, né? Eles não botam preço em todas. Essa Shaolo aqui, ó, veio mais completa do que a minha, rapaziada, ó. Porque ela vem com baú,
Veio com a roda diferenciada, rapaz. Você pode ver aqui, ó. Freio a disco. E é a nova Shalom, ó. 6.240. Freio a disco na frente e atrás, né? O bom é que ela vem com isso, rapaziada. Suporte pra você que trabalhar iFood. Olha essa roxa, rapaziada. Quem gosta daquelas cores bem diferenciadas, chamativas. Coisa mais linda. Ó. Linda, linda. Olha essa daqui, rapaziada. Essa vermelha. Essa daqui é bem alta, bem robusta. Vamos ver se ela é de chumbo, se é elite o preço, rapaziada. 8.880. Moto elétrica. Elite, 1000 watts, 72 km, 73 a 6 volts, 20 amperes por carga. Peso máximo suportado 150 kg, luz e constegia, temporizador. Ó, diferenciada, rapaziada. Bem diferenciada mesmo. Eu achei mais bonita essa cinzenta, que é um cinzenta roxo, né, rapaziada? E aquela azul ali, ó. Essa azul aqui tá que tá, hein, rapaziada. Tá muito linda mesmo. Olha essas daí, ó. Essa tem um farol mais, tipo, mais robusto, né? 6.590 essa aqui, rapaziada, ó. É bateria de chumbo, né? Mas tá aí, ó. É um valorzinho até bom, rapaziada, ó. Banquinho bem confortável. Tem essa daqui também, ó. Tô tendo um pouquinho de dificuldade, rapaziada, pra mostrar a moto pra vocês assim, que elas estão encostadas na outra. Mas dá pra ver mais ou menos, rapaziada. 6.960. E aqui, rapaziada, ó, são atrás delas das motos. Todas vêm assim, ó. Essa vem com baúzinho. A maioria vem com baú, né? Você pode ver que coisa mais linda essa daqui, rapaziada. Ó. Banco confortável, de couro. Essa também tá linda, ó. Rapaziada. E não para, rapaziada, ó. Não para, o mundo elétrico é assim, ó. É às 10 da noite, rapaziada. Ainda tem gente comprando aqui, porque é muito lindo os modelos, barato, né? Essa daqui, rapaziada, ó. Vem pro mundo elétrico, rapaziada. Conhecer os modelos, vocês vão se apaixonar pelos modelos. A minha é uma dessas, rapaziada, ó. Eu comprei, só que não veio com baú, infelizmente, né? Porque não tinha modelo novo quando eu comprei. Ó, essa daqui também tá bonitinha, ó. O baúzinho lá, ó. Só que tá sem preço, né? Acho que já foi vendida, tem um nome ali, rapaziada, ó. Mas, ó, tem um baúzinho. Mas tem essa aqui vermelha também, que é bonitinha, rapaziada, ó. Sim, rapaziada. Tem todo modelo, rapaziada. Olha esse farolzinho aqui atrás. Essa prata também é chamativa, hein? Tá, rapaziada? Chamativa, freio a disco. Rapaziada, ó. Lá embaixo tem freio a disco, vermelho. É, rapaziada, tá. Um baúzinho, todas com baú, rapaziada. Tem rosa. Depois eu vou mostrar de novo. Essa daqui também tá linda, rapaziada. Vocês, mulheres, gostar dessas cores, ó. Uma GT. Hitway. Rapaziada, toda linda, ó, com baúzinho, ó. Linda, linda. Olha aquela lá, rapaziada, pequenininha, tipo estilo esportiva. Vou mostrar ela novamente pra vocês, rapaziada. Todas no baú, rapaziada, todas. Olha essa verde, rapaziada, ela fala que não é a coisa mais linda. 6.600, rapaziada. 1000 watts aí, ó. 150 kg de suporte. Olha a coisa desse guidão, rapaziada. O pessoal tá tudo olhando, porque ela é muito chamativa. Olha o baú dessa, coisa mais linda. Baú confortável. Olha o painel dela, rapaziada. Coisa mais linda. A pilotagem dela. Rapaziada. Vocês têm criança, rapaziada, é bom você dar um modelo desse para as crianças, não dar essas motos potentes, rapaziada. Porque essas motos potentes tem muitas crianças, tá acontecendo acidente. Então é bom dessa daqui, rapaziada. As crianças de vocês aí. Tá vendo, rapaziada? Essas são boas para vocês dar para as crianças. Olha o precinho. 2.160, rapaziada. 350 watts, 15 km, né? Por hora, ó. Essa aqui tá boa para dar para uma criança. Tem um banquinho confortável. Modelo novo. Tem os patinetes. Patinete para as crianças, ó.
Essas daqui, rapaziada, dá pra dar pra umas crianças. Agora tem gente que tá dando moto elétrica, né, pra criança. Aí isso aí é perigoso, né, rapaziada? Ó, bom que ele acelera aqui, ó. Tem aceleramento, né? Aquelas bikes pra vocês que gostam de fazer iFood, rapaziada. Tá aqui o preço. Tem uns patinetes, ó. Lá atrás tem pra criança mais pequena. Aquela ali tá bonitinha, ó. Rapaziada, ó. Tudo bike. Tudo bike, rapaziada. Vou tentar mostrar algumas aqui. Nem todas, né? Porque tá muito em cima. As bikes tá, não dá pra filmar certinho. Os triciclos, né, rapaziada? Vocês gostam também do triciclo? Ó, vou mostrar um aqui, um preço. Esse triciclo aqui, ó. 7.920, rapaziada. E cabe a família toda, rapaz. Família toda mesmo, ó. Acelerador, pisca, dá ré, dá tudo, rapaz. No canal, se inscrever, dar o like, compartilhar pra família. E sempre tá ativo nas notificações pra ver vídeos novos no canal. Olha essa aqui, rapaziada, bem pequenininha, que coisa linda. Essa daqui, ó. Aí, rapaziada, 500 watts. Essa aqui é bom pra dar pra uma criança, rapaziada. Leva até adulto também, né? Deixa eu ver quanto suporta de quilo. 150 quilos, ó. Suporta eu. Olha essa aqui, ó. Tem um banquinho, ó. Ó, essa é toda de alumínio, rapaziada. Essa aqui lançou, ó. 3.840. Ali é os patinetes. Já vou mostrar pra vocês. Olha o alarme, rapaziada, das scooter elétricas. Tá disparando aí. Ó, esse aqui, ó. É um triciclo bem completo. Bem completo mesmo. Você quer levar a família, ou então a criança para a escola, o pessoal de idoso, isso daqui ó, vai facilitar, ó. Tem encosto de braço, ó, levanta, ó, bem macio, confortável, tem os controlezinhos, ó, chave, reserva, controle de reserva de alarme. Essa daqui, eu queria comprar uma dessas, rapaziada, pro parque. Essa daqui ou essa? Essa aqui tá mais bonitinha. Bom que ela é bateria de elite, rapaziada. 500 watts. Ó. Tô querendo comprar uma dessa pra andar no parque. Ela desmonta, né? Pode ver que ela desmonta ali. Essa aqui, rapaziada. Olha essa. Chega no bike de todo jeito, rapaziada. Todo jeito que você quiser, ó. Olha lá, a bateria fica ali, rapaziada, ó. Tá vendo, rapaziada? Tem ela preta também, ó o valor. Olha ali, coisa linda, ó. Tô mostrando lá, tá vendo? É os patinetes. Olha essa. Que coisa linda, rapaziada. Essa daqui, ó. Isso é bom que dá pra andar no parque, fazer iFood. E anda no trem, né? Essa daqui dá pra levar no trem. E, rapaziada, por isso. Tem esse com banquinho, pra quem gosta de patinete com banquinho. Aí, ó. Por isso, rapaziada, ó. Olha os patinetes aí, rapaziada. Patinete aí. De bateria de elite, rapaziada. 1000 watts, ó. Ó, acelerador é aqui, ó. Vendo, ó? Freio a disco, ó. Olha só como ele é top e robusto. Só o painel pra vocês. E personalizado, os punhos tipo esportivo. Rapaziada, bonito. Gostei. Top mesmo, ó. Tem várias cores. Top de linha. Esse daqui é da Hitway, rapaziada. Aquela marca conhecida, ó. O tecido dela. Patinete todo top. Ó. E tá o preço, rapaziada. Tô com dificuldade pra mostrar que tá muito em cima. Mas aqui, ó. Tem pisca do lado, ó. Esse alerta. Ó o painel dela. Painelzão. Aí tem os botões de comando. Todo o valor, rapaziada. A Hitway, ó, para as mulheres aí, rapaziada. Que gosta de andar no parque também. Ou então para ir trabalhar, rapaziada. Tá o valor, rapaziada. Aí em cima, ó. Rapaziada. Mostrando o máximo possível que der, rapaziada. Olha, rapaziada, para as crianças. É elétrico, rapaziada. Aquele lá, ó. Acelera aqui do lado, ó. 50 kg suporta, rapaziada. Olha aquele triciclo lá. Ainda tá aqui, rapaziada, ó. 80 km. Autonomia boa. E reforçado, né, rapaziada? Aguenta bastante peso. Ó,
rapaziada. Essa tá linda. Baúzinha. Rapaziada. Só tá sem preço, acho que já foi vendido ou ainda vão botar o preço. Essa aqui também tem com banco, rapaziada, de várias cores. Rapaziada, olha essa de trilha. Eu sempre quis andar numa moto dessa, rapaziada, de trilha. Meu sonho é andar numa motinha dessa. Só carro grande, né? Isso aqui é pra criança. E várias motos. Olha essa daqui, pra quem conhece. Essa aqui também tá bem conhecida. Preço, olha essa rosinha. Não é linda, rapaziada? Você dá pro seu filho. A molecada ficar tudo feliz da vida. A outra aquela foi vendida, aquela dali. Rapaziada, cheia, rapaz. Então é isso, rapaziada. Mostrei pra vocês alguns modelos, rapaziada, do mundo elétrico das scooter, rapaziada, de 1000 watts pra vocês, rapaziada. E é isso aí, rapaziada. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like e compartilhar com a família, rapaziada. Muito importante você dar o like, comentar e se inscrever, rapaziada, para não perder nenhum conteúdo, rapaziada, das motos elétricas. E ficar sempre ativo nos valores, no desconto, e vocês comentam o que vocês acharam também dos preços. E é isso, rapaziada. Partiu, fui!